Hello guys, how are you? I'm expecting that everything is okay with you, so let's start this live stream right now. Now I'll test a new deck, and I expect that you join me on this live stream so you can enter in the room if you desire to play against me. The ID you can find on the chat, or you can find the in other forms like Facebook, you can find the ID room. There is no problem. Thank you very much for joining me, and let's play. I want to change one thing first. Okay. This one. Like this. No, I like this. I want this field. Nope. Okay. Let's play. I don't like this hand. I need luck. Okay. I found someone who is worse than me. I was just checking one thing. Yes. Now, discard face down. And I'll put this card face down. It's all that I can do now. Yeah.
Okay. No. I'm so dumb. He won't negate. It won't negate. Nope. Just ban, not negate.
Six. Okay. I was expecting this one. This is the reason that I hate to duel against this deck. The second reason. Complete. Third one.
Ah, eu não quero gastar muito não, Yuri. A minha intenção não é gastar muito. Essa variante aqui que eu montei aqui, eu só precisei colocar três cartas SR só. Três cartas SR e uma UR só. Não tenho não. Pior que eu não tenho. Pior que eu não tenho e eu tô economizando. Eu tô economizando pra montar um deck de herói. É que eu tenho bastante cartas de herói, então eu tô economizando pra montar um deck de herói futuramente. Ah, de boa. Se quiser mandar, pode mandar sim. Eu vou dar uma olhada. Esse aqui, na verdade, eu só montei porque eu queria jogar mais assim com. Aprender a jogar um pouquinho, jogar com. Live gêmea e voo gêmea, só pra aprender um pouco mais aí, como tinha combinação com o Sprite, aí eu fiz. Ok. É, não tem escapatória. Mas se bem que a minha mão começou ruim, então não ajudou muito. Tentar mais um. Tá bom que nesse ponto da ranqueada eu não sou rebaixado, então não tem problema nenhum. Dá pra jogar à vontade e testar o deck até a hora que eu quiser. Agora sim. Essa mão. Perfeitinha. Essa pra baixo. Essa aqui.
Essa daqui é a lila. Eu quero a outra. Lila em campo. Sim. E traz essa outra. Azul, entra em campo. Eu já tô com o jato na mão, me dá a cenoura. Jato em campo. Cenoura em campo. Agora vamos começar. Uso jato e uso essa. Agora eu quero essa outra aqui. Então, eu achava o Sprite um deck chato. Até que é daorinha de jogar com o Sprite, não é ruim. Caralho, não é pra fazer isso daí não. Ah, droga, não é pra fazer isso daí. Cenourinha vai ser você. Vai pra te ativar defeito. Deixa eu só verificar uma coisa. Ah, por enquanto é isso. Deixa eu ver essa aqui, né? Ah, essa aqui que eu quero trazer de volta. Agora vai ser obrigado a pagar para atacar.
Okay. Vejamos se eu ganho essa. Hello, Tropical Juice. How are you? Let's see if I win this. I'm great.
Amazing. I like it. Olá, Sal, como estás? It's a great combination. Let me see. The room is opening. Sala está aberta. Let's duel. Sou espectador? Vale. Seguirei subindo é o rango. Eu espero que eu consiga subir ao máximo que eu pueda. No problem. Sem problema. Eu não cheguei a ver, Yuri. Eu não faço ideia. É mesmo? Ah, tá ostentando, hein? Pior que eu não sou de comprar acessórios, essas coisinhas assim. O máximo que eu compro é só esses rostinhos assim, que fica aqui no cantinho do lado nome. Só isso.
Poxa, nem comecei a jogar, já tô perdendo feio desse jeito. No way, no way, no way. Ah. Okay. This one here.
Okay. Okay, let's see. I want this card first. Okay, this one.
Okay. Not now. Now I want back this one. Okay, I end this turn, it's okay, no problem. Let me see.
Yes. Bye-bye. Let me see. Or I can do this one. I want this one. Allow me to recover this one. Not yet. Yeah, that's battle. Okay, no problem.
I'll take damage, but he will take damage too. Idiot. No live, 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 evil. Okay. It's not the card that I want. I lost. No way. I believe that this deck just for fun, but not so sure if I'm not so good or I have no luck. Não sei se realmente eu não tenho sorte ou se eu não sou bom com esse deck, mas pelo visto acho que essa combinação aqui é mais pela diversão mesmo. Deixa eu ver se tem alguém na sala. Tá, detalhes não. Cadê membros? If someone would like to play against me, there's no problem. You can enter in the room. You can see the ID on the chat. You are more than welcome to join me and the others on this room, and it's okay.
Ok. Agora eu vi o seu deck, Yuri. É, o maior problema, tipo, seu deck em relação ao meu é que você utiliza mais cartas SR do que eu. Porque as cartas URs aqui, eu acredito que eu tenho todas. Tenho todas as cartas UR. Inclusive as URs do Extra Deck. Inclusive as URs do Extra Deck. O meu maior problema em relação ao seu deck são as cartas SR do deck principal, que eu não tenho todas. Vamos, Arthur. É que eu não tenho aquela carta. É B alguma coisa, né? Aquela que bane os Xyz. Não, as magias SR eu tenho. Acho que eu não. É, eu, se eu não tô enganado, eu tenho, acho que as magias. Ah, não, eu só não tenho. É, eu não tenho as duas magias. A magia SR eu não tenho, não.
Nem magia, nem armadilha. This one. Quero extra. Ah, idiota.
Eu queria ter feito o efeito de destruir, não? Não, beleza. Não é a carta que eu queria. Beleza, vai quebrar o galho. Ih, tinha que ser essa cartinha. O ataque mais baixo. Isso. Olha, que sorte! Por essa eu não esperava. Essa matemática foi da boa. Eu realmente não contava com isso. Eu achei que ia dar uma diferença enorme. Eu não tinha feito a conta. Quer jogar uma aí na sala? Beleza, espero. If someone would like to play against me, there's no problem. Just enter in the room. Se qualcuno vuole giocare contro me, solo entra in la stanza. Se alguma persona quisiera jugar comigo, solo entra in la sala. Só um momento, Yuri. Já vou. Só deixa eu ver uma coisinha.
Caraca, essa mão não ajuda? Que mão brincada é essa? Ah, dá pra começar. Não é muito bom, mas é melhor que nada. Não ajudou porcaria nenhuma. E... Que isso? Olha, não sei quem que tirou a pior mão. Ah, eu tava confundindo com outra carta. Eu tinha pensado que era o. É que tem uma parecida com essa que bane Xyz. Bane Xyz ou não permite invocar Xyz? Alguma coisa assim. Eu sei, não é no Maeshi, também não funciona como Ashe, eu sei. Não é o Maeshi, não é um chamado, mas eu... é só para ter certeza que você não vai querer recuperar uma carta do cemitério. Olha, de momento sim. Thank you.
Eu sei. Eu sei que é muito roubado. Mas faz parte do jogo. De jeito nenhum. Thank you.
Pra puxar o outro do deck. Caramba. Beleza, a carta que eu queria sair.
Caramba, não vai dar. Melou. Ele saiu, mas não posso usar ele. Interessante, não tinha pensado nisso.
Jogada de risco. Boa noite, Jota. E aí, como é que você está? Trabalhando muito? Ah, exatamente, não cai do céu, mas a gente tem que batalhar para conseguir algumas coisas. Não, eu tô bem também. Eu tô bem, tranquilo, fazendo live no, nos dias que dá para eu fazer. E é isso aí. Nos dias, nos horários também que dá para eu fazer. Se não fosse a carta de fusão, eu tinha conseguido ganhar. A fusão acabou comigo. Eu rio ou eu choro? Caramba. Deixa eu trocar de deck. Fazer mais um.
Beleza. Okay, guys. I'll end this live stream now because I need to do other things and I need to sleep too, unfortunately, but it's necessary. And I expect you to see you tomorrow. Tomorrow, I believe that I'll do one or two live stream. I'm not so sure. I believe that I'll do a live stream playing Yu-Gi-Oh! Duel Links and other playing Yu-Gi-Oh! Master Duel. Oh, wait a second. I won't end right now. Vejamos aqui, mais um duelo. A saideira. Último. Ok. Como eu estava dizendo antes, que eu estava pensando que eu ia encerrar, provavelmente amanhã talvez eu faça duas lives, mas eu não tenho certeza. Talvez eu faça uma live de Duel Links e outra live de Master Duel. Não, de boa. Também não tinha intenção de ativar o efeito dela.
Okay, guys, that's all. Thank you very much for joining me on this live stream. I appreciate your participation. So don't forget to follow me so you will know when the next live stream will happen. I believe that tomorrow, I try to do 2 live streams tomorrow, but I'm not so sure. And I expect to see you soon. Hi, don't forget to join on our Discord server so we can keep chatting. É isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos. Agradeço pela participação de todos vocês. Espero vocês na próxima live. Acredito que talvez amanhã eu faça 2 lives, mas eu não tenho certeza. Então, é isso aí, pessoal. Não esqueçam de seguir o canal e também não se esqueçam de se juntar ao nosso servidor do Discord. Lá vocês podem bater papo e trocar outras ideias. Grazie mille, ragazzi. Aspetto voi nella prossima live. E non dimenticare di seguire il canale. E anche non dimenticare di unirvi ao nostro servidor di Discord. But it was good, Jeff. I liked it to play against you. You are great. I want to play against you other time. If I don't need to end this live stream right now, I would like to play with you more and more. But I need to finish right now, unfortunately. Don't forget to follow the channel so you will know when the next live stream will happen. And I expect to see you on the next live stream. Or you can join into our Discord server if you want. Graças, Chico. Chicos, espero vosotros en la próxima live. E agradeço por la participação. Não olvidarte de seguir o canal. Gracias.